This video is brought to you by G2A.com. No meu cacife, elas me chamam de patife. Já vem fazendo strip, arranco todas suas grifes, certeiro. E aí galera, beleza? Aqui tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, pessoal. No vídeo de hoje vou fazer algo que eu não fazia há muito tempo, que é mostrar easter eggs. E hoje eu vou mostrar dois easter eggs de Rocket League, são easter eggs bem pequenininhos. Como vocês já devem ter percebido, o Rocket League ele tá cheio de easter egg, entupido. Seja em gadgets, tem um túnel secreto, tem um monte de coisinha assim, simplesinha, bestinha, mas tem vários. E o de hoje que eu vou mostrar são dois, até porque é bem simples, são dois easter eggs. Eu aprendi esse easter egg assistindo a entrevista dos criadores para a IGN. E o primeiro, galera, deixa eu explicar antes. Rocket League saiu há muito tempo atrás, se não me engano, para PlayStation 2, PlayStation, sei lá, algum outro PlayStation, PlayStation 3, não sei, com um nome bizarro. E ele não deu certo, não vendeu, ninguém comprou a ideia, não sei o quê. E agora quando eles relançaram, é praticamente o mesmo jogo, só que relançado com outro nome, né, no PlayStation 4. O jogo bombou, né, se não me engano são tipo 40 milhões de downloads ao redor do mundo, tá ligado? Tipo, é um número absurdo assim, os caras estão bem felizes. E eles homenagearam esse primeiro jogo, esse antigo que eles fizeram há muito tempo. É muito fácil, você vai ligar, né, ó, eu tô aqui na home do PlayStation, tá? Você vai abrir o Rocket League. E quando começar a passar os patrocínios do Rocket League, você vai apertar, deixa eu ver, às vezes eu erro, tá? Então tem que tomar cuidado. É o famoso código Konami, esse aqui, tá? É cima, cima, baixo, baixo, esquerda, direita, X e bolinha, tá? No momento certo, qual que é o momento? Não é na tela de loading do jogo, né? Ainda está abrindo o jogo, ainda está ali aquecendo o meu PlayStation antes de começar. E aí, vamos lá, ó. É cima, cima, baixo, baixo, esquerda, direita, X, ó. Nessa tela aqui, tá? Enquanto tá dando esse loading bizarrão. Quando chegar na tela e você apertar o Options, né, que é o Start, ó. Caralho, é muito louco, mano. A trilha do jogo era diferente, tal, né? Era um negócio mais rock and roll. Que muda? Bosta nenhuma, só a música e o fundo, né? Que aí fica mais desértico, como vocês estão podendo ver ao fundo, ó. Que era mais estilão do jogo antigo, né? E esse é o nome antigo do jogo, aí Rocket, não sei o que, esse nome bizarro que vocês viram, é o nome antigo do jogo, tá? E aí, esse é o primeiro easter egg, que é uma referência ao jogo clássico. E o segundo easter egg, eu queria mostrar pra vocês também, é bem legal. Aliás, aí tem vários, né? Eu acho que aqui nesse, eu tenho liberado no de PC, mas por exemplo, aqui nas anteninhas você tem Blacklight, que é de um outro jogo deles, né? O capacetinho do Blacklight. Tem vários, né? Tem vários easter eggs desse tipo, mas aí são easter eggs evidentes, né? Não chegam a ser easter eggs. Mas se você for no Extras e Replay, qualquer mapa, tá? Foda-se, eu vou abrir, sei lá, deixa eu ver, vamos abrir o Central Urbana Online, esse aqui. Você abrindo qualquer partida, você consegue ver esse outro easter egg. Inclusive, coincidentemente, essa aqui acho que é a partida do túnel subterrâneo secreto. Deixa eu ver. Ou não é? Deixa eu tentar. Não, não é essa aqui, não. Tá, tá meio travadão. Ah, inclusive, não. Não é qualquer mapa, não. Tem que ser o mapa certo pra mostrar o easter egg que eu queria mostrar pra vocês. Aliás, eu nunca explorei esse aqui atrás de easter egg. Deve ter alguma coisa nesse aqui também. Mas esse aqui é o do túnel secreto, ó. Ah, esse aqui, coincidentemente, é o do túnel secreto, ó. Tá aqui, ó. Esse é o túnel secreto. E tem algum jeitinho de entrar nele, eu não lembro como é que faz, mas tem, tipo assim, algum segredo pra você fazer, tipo assim, dependendo da altura que você for, sabe, tipo, você consegue entrar nele. E aí tem esse túnel secreto aqui que o pessoal fala que é um túnel urbano secreto, né, blá, eu achei um easter egg bosta esse aqui. Mas não era esse easter egg que eu queria mostrar não, gente, eu quero sair dessa porra. Deixa eu ver, sair para o menu principal, sim. E aí eu vou abrir ali agora o outro mapa. Tem que ser um mapa certo, porque esse eu achei mais legal do que esse túnel. Eu achei chato, eu gosto mais do outro easter egg, que é o... Pera aí, é esse aqui, ó. O estádio é o estádio, né, que tem a torcida. Porque a torcida é um easter egg. Um easter egg não, são vários easter eggs. Olha que louco, meu. Cadê? Arruma. Eu não fiz um vídeo pra cada easter egg, porque realmente são easter eggs bem simples, né? Mas eu acho que mesmo assim, eu acho que é interessante a gente ver isso aqui, ó. Quando você vem aqui pra parede, você consegue atravessar com a câmera, certo? E se liga à torcida. Normalmente a torcida fica no fundo, a gente não percebe muito, a torcida fica ali, né, ó. A gente fala, ah, são só pontinhos coloridos. Mas não, cara. Ela não é qualquer tipo de pontinhos coloridos. Elas são easter eggs, né? Easter eggs mesmo, né? Ovos de Páscoa. Pra quem não sabe, os easter eggs dos videogames são uma referência à tradição de Páscoa deles, né? Porque eles costumam esconder ovinhos coloridos por quintais e tal, e as crianças vão procurar. E o easter egg nada mais é do que um segredinho, algo escondido, cara. E a torcida é cheia
de ovos, de easter eggs pulandinho, ó. E tem vários decoradinhos e tal. Ó, ali no fundo é bem easter egg mesmo, né? Vocês podem ver que eles são pintados, olha. Tem alguns que tem três cores e tal. Que é o padrãozão de easter egg aí das tradições americanas pascais. Ó, será que eu falei certo? É difícil eu falei, né? Se foi certo, eu não sei. A outra torcida também, as duas torcidas são compostas por easter eggs. Mas é besta, né? Mas é legal, achei engraçado, mano. Uma referência bacana aqui, ó. Vários easter eggs. Uma chuva de easter eggs para vocês. Beleza, pessoal? Eu queria começar o dia hoje com esse vídeo, porque vocês vêm falando, ah, Batista, tá jogando muito esse bagulho e tal. É que eu tô jogando muito Rocket League mesmo, assim. Mas eu vou tentar pegar mais leve, tá bom? Nos vídeos de Rocket League. E aí eu queria ser aí o primeiro youtuber do Brasil, pelo menos que eu conheço, tá? A trazer os easter eggs do Rocket League. Pessoal, muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Espero vocês numa próxima. Se você gostou, não esquece de avaliar, é claro, né? Abraço do Patife, galera. Até a próxima. E valeu!